como discutido no livro texto, agora vamos nos preparar entendendo algumas fórmulas específicas para a sinalização M-área, né? Lembrando que ela é uma sinalização não ortogonal, né? Então, para o MPSK, por exemplo, a gente vai manter duas funções base e ficar aumentando o número de bits por símbolo. Então, se a gente calcula a eficiência em relação à largura de banda, normalizando o bit por segundo por W, ou seja, essa eficiência espectral, para a sinalização M-área, ela pode ser vista assim, ó. Se eu pego aqui a taxa de bits, né, aqui é a taxa de bits por segundo, eu posso dizer que ela é o RB aqui no caso, é a taxa de símbolo dividido pelo número de bits por símbolo. Então, quando eu faço isso, né, eu tenho aqui, substituindo, né, 1 sobre TS. É a minha taxa, aqui é o período do símbolo, certo? Então, 1 sobre TS é a taxa de símbolo. Desculpa, eu disse errado. A taxa, que é o RB, que é a taxa de bits por segundo, é a taxa de símbolo vezes o número de bits por símbolo. Então, esse é o número de bits por símbolo, é o log de M na base 2. E 1 sobre o TS, que é o período do símbolo, é a taxa de símbolo. Então, eu espero que tenha ficado claro essa fórmula. E aqui eu estou simplesmente dizendo, olha, se eu pegar o TS e dividir pelo número de bits por símbolo, eu tenho justamente o TB, que é o período de um bit, né, o período equivalente a um único bit. Então, para a sinalização M-área, a minha eficiência espectral é dada por essa expressão. Ela é inversamente proporcional à largura de banda, né? E esse produto, né, da largura de banda vezes o tempo de um bit, né? Então, por exemplo, se assumir que a gente está fazendo a sinalização com zero easy, usando o que seria naqueles espectros do pulso retangular, de pulso na frequência, né, retangular ideal, considerando que na largura de banda, né, a gente teria a taxa de sinalização como sendo duas vezes o W, quando a gente passa para fazendo uma conversão de frequência para transladar para um sinal passa-banda, a gente tem basicamente aquela largura de banda como sendo W, a banda base como sendo duas vezes W na banda passante. Então, considerando que a gente está no melhor caso possível, o W, né, vai ser exatamente a taxa de sinalização. Considerando, como eu estou dizendo aqui, que são sinais em banda passante, né, sinais que são transladados em frequência. E aí, substituindo, né, aqui em cima, aí a gente vê então que a eficiência espectral para a sinalização M-área pode ser escrito como log do M na base 2. Certo? Então, basicamente, querendo dizer que, olha, eu aumento o número de bits por segundo, vai aumentar a minha eficiência espectral. Para fazer o contraste, no MFCK, que é limitado em potência e é ortogonal, essa eficiência espectral não é o log de M na base 2, mas sim o log de M na base 2 dividido por M. Então, aqui, como a largura de banda também cresce, né, aparece no denominador o M. E notem que o numerador cresce com log de M, o denominador cresce linearmente com M. Então, o denominador cresce mais rápido. E por isso o efeito global disso é quando tu aumentas o M, essa eficiência espectral diminui.